Vai embora pro nosso fundo. Bora, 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 bora. É, panelada, até que enfim, né? Dois petinhos, senhor, são reais. Os petinhos não pastel, quero, senhor. Não tenho dinheiro. 250 centavos. Oh, você nem sabe. Eva, vou pra laranja aí. Vai, menino, sai, tu quer furar meu olho? Sai de lá com essas coisas fedidas. Não sou fedida, não, meu muito é doce. Vou pra aí, dona menina. Você é surdo, é? Não, o O, o N, o A, não. Esse some, não insiste, garoto. Chato. Chato é você, sua véia chata. Eu comprei de bolacha. Tô lisa. Mãe queria tanto comer uma laranja. Wanderlé, minha filha, você tá aí com verme. Destaque, quando minha filha terminar de tomar seu remédio, eu vou comprar quantas laranjas você quiser. E das boas, porque desse capeta aí tá murcha. O demais dá conta. Maria, mãe, não. Ô, bichinho, depois eu compro, viu? Tá bom? Wanderlé, minha filha, esse menino da laranja é atentado. Ou meninozinho insistente? Ah, Maria, mamãe, não, bicho, você tá querendo vender as coisinhas dele. Vender coisa dele, Wanderlé? Não dê confiança pra esses moleques de rua, não, esses trombadinha. Ah, Maria, mamãe, não. Ai, eu tô doida pra chegar na minha casa. Eu não aguento mais essa viagem, tanto calor, meu Deus. Eu tenho que saudar de um vinho.
peguei. Te peguei. Qual é o teu nome? Meu nome é Gonçalinho. Gonçalinho, cadê a laranja? Pega, pega. Pega esse bicho. Dá um comendo, que ela tá lá perto. Tá na rodoviária. Na rodoviária, né? Então vá buscar que eu quero comprar. Vai. Mas você não queria. Mas agora eu quero. Você insistiu tanto que eu quero. Vai. Agora você vai. Quer? Quer? Vai, você pega. Vai buscar, vai. Eu não vou esperar mais ninguém. Vou embora, não vou esperar mais por ninguém. Pelo amor de Deus. Tá certo, vou esperar um minutinho. Se eu não aparecer, pelo amor de Deus, não aguento mais não. Um negócio desse, rapaz. Não espero mais não. Amanhã e amanhã. Ai, meu Deus do céu. Tá brincando, essa cara de maracujá. Tá atrasado demais, rapaz. Vai embora. Eu vou comprar laranja, bustina preta. Bora, seu motorista. Quem tá olhando pra mim ali, olha. Rapaz, essa primeira madama não toma jeito, não. Rapaz, o pior é que ela não larga do meu pé. Eu acho que eu não vou resistir, não, viu? Vai lá, rapaz, racha a coroa. Rapaz, eu vou já, já, minha amiga. Nossa, é gostoso. Obrigado. Eu não resisto mais, meu filho. Tá bom, você é meu chuchuzinho. Porque te amo, porque te quero, porque você é minha vida. Te vi andando na estrada, toda descabelada, comecei a apaixonar. Ai, tu é cega, garota? Presta atenção, tu tá dançando? Presta atenção, você precisa de espaço. Ei, Valdir, deixa ela aí, rapaz. A primeira madama tá descendo. Guina ali, viu, parceiro? Vou te dar muito carinho, porque te amo, porque te quero, porque você é meu chuchuzinho. Ai, que vida, você é meu chuchuzinho. Porque te amo, porque te quero, porque você é minha vida. Cidade de Passo Fundo. É com grande satisfação que eu vou apresentar para vocês o meu, o seu, o nosso futuro prefeito, Zé Leitão! Então, bom dia pro pessoal de Passo Fundo. Terra que eu amo, terra que eu adoro, terra que eu trabalho para ela. Para vocês, eu trago minhas mensagens de dizer quem sou eu, Zé Leitão. Eu sou candidato às eleições da cidade de Porto Fundo. Eu me confio em cada um de vocês. Eu não prometo, já faço logo. Aquilo que eu prometo, eu tenho que cumprir com minha ordem, meu trabalho. Eu falei para vocês que não fazia estrada nova, mas tá para o buraco da véia. Eu,
Falei pra vocês que tem um funeral com mais de 5 mil caixão e tá ali guardado pra cada um que morrer, morra feliz. Vou prometer pra essa praça botar um ventilador bem grande pra todo mundo ficar frio quando tiver num grande comício que nesse de hoje. Doutor da medicina, já tem uma junta médica grande. Doutor pro mosquito da dengue, já tem outro. O agente de saúde está aí para acabar para vocês. Cartão cidadão, o cartão das crianças, o cartão das famílias. Isso tudo vai fazer pelo mandato de eleitão. Tem que falar para o estadual, falar para o federal, falar para o governo, para poder pagar essas coisas aqui. Não é partir e trazer de boca cheia. Meu senhor, eu queria que você me ajudasse. Meu neto está morrendo de verme. Eu queria que você comprasse um remédio para ele. Está mal. Minha senhora, faça-me um favor. Não tenho nada a ver com a situação nem da senhora nem do seu neto. Está me achando com cara de banco? A senhora tem que andar pedindo alguma coisa para esses políticos que estão aí em cima do palanque enganando todo mundo. E não para mim. Ah, me desculpe, meu senhor. Estou com necessidade. Ele está morrendo, olha. Isso aqui é a barriga dele. É só lombriga, meu senhor. Se ele está nessa situação, minha senhora, porque infelizmente a senhora não cuida dele. Então faça-me um favor, não tenho nada a ver com isso. Ai, tô morta de cansado. Nunca mais dou esse negócio de comício. Paga mal, daí a gente se acaba de dançar. Meu pé que tá só na carne viva, não. Ô, mulher, eu também tô só o caial, mulher, porque, não, cantar também não é muito bom, não, sabia? Não é bom, não. Minha garganta aqui tá seca. Eu tô só o caial, como eu tô te dizendo. É ruim demais. Não. Olha, minha irmã, o Gerson, mulher. Eita, minha mãe, tu tomara que eu me leve de casa. Tô lascada, mano. Bora, mulher, falar com ele. Bora, bora. Meu amor, você é por aqui. Charlene, quantas vezes eu vou ter que te dizer que eu não quero te ver dançando em banda de forró? Por que que tu insiste? Ai, Gerald, você com essa história de novo. Quando você me conheceu, eu já dançava. E se quiser, ainda tá em tempo de desistir. Não, minha irmã, para com isso. Para de brigar com o Gerald, não. Eu, hein? Mona, quando o Gerald me conheceu, eu já dançava em banda. Não sei por que fica brigando aí por besteira. Não. Mulher, mudando de assunto, vim aqui arranjar corona com o Gerald pra mim, mulher, porque tu sabe, né? Eu não aguento mais andar de ônibus com aquele povo pobre e fedorento dentro do ônibus, grossando em mim, não dá não. Meus pés vão ficar calo puro, não dá pra mim. E eu preciso ir pro Japa, eu preciso tomar um banho e relaxar, porque beleza, a gente tem que descansar, beleza, né? Então, falar com ele, mulher, falar com o Gerald. Tá bom, vou pedir carona pra ele, mano, tá demais. Gerald. Oi. Vamos deixar de briga besta? Eu nunca mais eu danço um comício, eu juro pra você. Bom? Mas essa é a última vez. É a última vez. Tudo bem. Vamos deixar a mão lá no quarto? Vamos? Vamos. Aí você me deixa na casa de taipa, tá bom? Não, Charlene, pelo amor de Deus, casa de taipa vamos, de novo. Vamos, sério. Como é que tu vai deixar de besteira, rapaz? Ai, bora, Vanderlei. Calma, Neide. Ave Maria, tô dando os últimos ajustes. Ave Maria, só de pensar que essa mortalha aqui vai ser vestida por um morto. Ai, tô toda arrepiada. Ai. Ai, Vanderlei, credo. Eu posso te fazer uma pergunta? Depende. O quê? Você já namorou com alguém? Ave Maria, que troço é esse, Oneide? Deus me livre. Coisa feia é essa? Eu aposto que não. Se você quiser, eu posso namorar com você. Posso te ensinar tudo. Meu amor, deixa de ilusões. Nunca que eu ia te querer. Nem que tu fosse a última mulher da face da terra que eu ia te querer. E agora dá licença que eu vou atender o telefone. Funerária Santa Luzia, sua morte é nossa alegria. Bom dia. Bom dia, minha filha. É porque minha sogra morreu hoje de manhã. Ô, tadinha. Meus pêsames. Ui! Não se preocupe não, isso acontece com as melhores famílias. Eu queria saber o tamanho dos caixões que a senhora tem aí pra oferecer pra gente. Bem, senhor, nós temos caixões de todos os tamanhos. Nós temos o grande, nós temos o super grande e nós temos o super mega giga grandão, que é pra pessoas bem gordas. Eu quero esse super mega grandão
porque a minha sogra é gorda igual uma caçamba. E também não esqueça, minha filha, que eu quero cadeados pra ver no sair. É isso aí. E a véia já foi. Ah, então o senhor aguarde que daqui a alguns minutos esse caixão vai estar chegando até o senhor. Tenha um bom dia e morra logo. Epa, seu Batista, pode aqui. Entrega esse caixão nesse endereço. Oh, meu Deus. Mortalha tão linda, tão fofa, um luxo. Ah, Almeida, só tu mesmo pra não querer. Que viagem cansada essa, meu Deus do céu. Graças a Deus, chegou. Oi, seu Batista. Oi, e Vanderlei, cheguemos. Oh, valeu, minha mamãe. Pensei que vocês não voltariam mais. Trabalhei foi muito, sozinho aqui. Fiz até o almoço. Para de reclamar, Vanderlei. Toma jeito de homem. Macho não reclama de trabalhar. Ave Maria, mamãe, credo. Também sou filho de Deus. Também tenho sentimentos. Que sentimento? Sentimento é homem, não tem sentimento. Sentimento é coisa de qualira. Vai, me ajuda aqui. Vai, vai. Essa fala lá dentro, que eu tô cansada. Chega. Ô, mãe, você trouxe minhas lantejoulas pra fazer minhas mortalhas? Ai, Vanderlei, eu trouxe tudo que você pediu, ó, os panos, aí, os meus broços, os broços, olha. Quanta coisa bonita mamãe trouxe aqui que você pediu. Tudo que você me pediu, eu trouxe. Trouxe tudo, as lantejoulas. Agora, deixa isso aí, guarda isso aí, leva isso aí lá pro quarto. E agora me diz, cadê o povo dessa casa? Bem, o Paixão tá lá no começo do Zé Leitão com aquela corja dele. E o Valdir tá por aí, vadiando. Ah, leva essa sacola lá pra dentro, que agora eu quero tomar um banho, descansar, que eu tô muito... Tu quer ou não quer? Ah, você nasceu! Eita, filha, tu não tem jeito naquele começo, Chica! Meu irmão, eu vi, mas era gente demais. Essa eleição tá no papo, Zé! Será, Chica? Hã? Que marmota é essa, menino? Tá duvidando do quê, hein, Zé? É de um candidato novo que tá chegando, eu tô com esse candidato. Meu filho, pode ser o papa aqui, que ninguém tira essa eleição de tu não, meu irmão. O povo te venera, Zé. Tu vai ganhar, Zé. Valeu, Chica. Que foi, dono? O que é que a senhora tá só me futucando? Dona Chica, ele pediu um remédio pra ver pra meu neto, que tá cheio de lombriga. A situação deu, tem compaixão e deu remédio, viu, menino? Tá bom, dona, vou arrumar. Ô, menina, traz a sacola de remédio. Tade, vai-se embora. Oi, tá bem aqui o remédio, remedinho de verme. Oi, mas eu só vou lhe dar esse remédio de verme se você prometer que vai votar aqui no Zé Leitão em Chica do Pote. Nem prometo que vou até rezar se ganhar essa eleição. Por muito bem, vou estar aqui no santinho que é pra você não esquecer o número. Obrigado, menina. Ai, que vida. Oh, que vida é essa? Eita, Zé, mas o povo que pede. Fica, fica, pede demais. Pede. Ai, eita, Catita. Catita do céu. Se eu soubesse que o negócio era bom assim, aquele Zé Leitão era corno faz tempo. O que foi? Será ladrão, Zé? Você vai morrer agora. Só pode ser ladrão, Zé. Mas eu vou cagar agora. Oi, Zé, quarto, Zé. Bora, meu Deus. Meu Deus do céu. A primeira dama. Mas eu mato. Eu te mato. Não é nada disso que tu tá pensando, Zé. Não, Zé, a campanha, meu irmão. Calma aí, Zé, calma. Zé, eu mato. Eu mato! Eu mato! Eu mato!
nada, tu! Pé de pano corvado! Não pode ser. Não pode ser. Vixe Maria! Vixe Maria! Meu pai disse isso. Aqui não tem roupa pra homem, não? Ah, socorro, socorro, ladrão! Ladrão, eu tô roubando meu vestido! Corre, Beethoven, ladrão! Ah! Eu vou embora, né? Sei lá, a vida de gente, eu não aguento mais essa Quando vida. Quando é que tu vai, sua traíra? Vamos embora, Zé, que eu não aguento mais essa vida. Eu quero é o divórcio. Que divórcio? Eu sei que aquele pé de pano pela tua cabeça. Tu é besta, Zé? Que está na tua cabeça? Você fala besteira. E o que é que aconteceu, mulher? Ah, Zé, tu acha pouco? 3 meses que tu nunca mais chuchucou mais eu. Mas eu tô devido trabalhando na política e na prefeitura. Como é que tu posso cuidar de tu, mulher? É por isso que tu foi corno. Mas eu te perdoo, Rosinha. Fica em casa, Rosinha. Tu vai me dar joia, vai. Eu dou tudo que você pedir aí. Eu tenho tudo pra lhe dar, minha filha. De dente danada. Nossa! Menina, até você, hein? Até você o quê? Ah, não sabia que essa coca também era a Fanta. Mas me diz uma coisa, por que você tá vestido assim? Ah, depois eu te explico. Vai lá no meu quarto e pega um roupa pra mim rápido. Vê se pede com educação, seu grosseiro. Vai logo, seu baitola de quinta. Ah, meu Deus, eu mereço. Você ainda não foi chamar o pessoal pra jantar? Faz é ano que eu mandei você chamar. E você, Paixão? Não larga aquela coja lá, né? É meu trabalho, né, mulher? Trabalho que ninguém vê. Eu tô aqui com a dor de dente danada e tô com muita fome. Cadê o dentista aí da saúde pública, da prefeitura? Eu sei lá. Devia ter comido lá na casa do prefeito. Mulher enjoada, meu Deus. Enjoada, né? Eu tô é com sede, sede de justiça. Ô, Vanderléia, bate na porta antes. Oi, seu menino, amanhã eu chamo vocês pra jantar, viu? Deixa eu me vestir primeiro aqui. Dá logo sim, vai. Ai. Tem mais alguém aqui, ô Paixão? Toma. Comigo. Olha a comida com a água. Epa! Valdizinho, onde você tava, meu filho? Ah, mamãe, tava por aí. Por aí? Como é que pode? Você não para em casa. Ô, Dedigama. Cadê meu abraço? Cadê o abraço da mamãe? Ai, que abraço gostoso! Ah, meu Deus. Mamãe comprou um monte de roupa nova pro meu filho, meu gatão lindo. Tá bom, depois eu vejo. Depois, né? Então senta aí e conta. Vai, se alimenta. Ai, que filho grosso. Boa noite. Olá, Romeu. Senta aqui, meu filho. Vamos jantar com a gente, vai? Tia, acabei de comer. Ai, come um pouquinho, vai. Não, não, tia, obrigado. Tá bonita, mas não... Ô, mamãe. Ai, come. Tá vendo que ele não quer? Só vim chamar aqui meu compadre pra gente ir pro parque que chegou agora na cidade. É. Pô, rapaz, pro parque? Ah, não. Você só vai com se alimentar, meu filho. Fica o menino se divertir. Cleonice, ô mulher! Ele pode brincar, né, Paixão? Mas tem que se alimentar, porque senão se segura em pé. Mãe, faça o seguinte, guarda o meu na geladeira, quando eu chegar, eu como. Ô, meu filho, pelo amor de Deus, você não se alimenta. Não para em casa, só vive no mundo. Tchau, mãe. Ai, tchau, vai com Deus, Deus te acompanhe. Juízo! Ei, vou comer, né? Fazer o quê pra comida não ir pro lixo? Você pode perder comida.
No Poço Fundo é bom demais, é uma beleza. É primeira, é 10 anos, é muito fácil escambar o meu bem. No Poço Fundo é subindo, é barra limpa, é o caqueado, é agoniado e o morrado vem que vem. No Poço Fundo é bom demais, é uma beleza, é primeira, é 10 anos, é muito fácil escambar o meu bem. No Poço Fundo é supimpa, é barra limpa, é o caqueado, é agoniado e o morrado vem que tem. Esse Poço Fundo é da molesta, sou... Aquele barco me deixou tortinho, viu, parceiro? Rapaz, eu vou arrochar muito pitelzinho por aqui hoje, meu amigo. Ah, deixa esse negócio de mulher de mão, rapaz. Tu vai acabar se metendo em confusão de novo. Rapaz, meu, né, rapaz? Eu vivo me metendo em confusão. Fazer o quê, parceiro? A mulherada não resiste a mim, hein? Ah, garanhão. Sim, pai. Conta a história aí, continua. Ô, rapaz, nem fala, rapaz. O maior sufoco foi quando eu passei aquele riacho. Lembro só que eu tava enrolado, enganchou num toco lá, rapaz. Saí pelado, cara. Era sério? Bala zoando pra um lado e pro outro. Sorte minha que aquele corno do Zé Leitão, homem ruim de mira, meu amigo. Tem certeza que ele não te viu? Viu não. Deus queira que não, né? Mas é bom ele não ter te visto, porque se ele tiver, pô, o cabo lá e correr atrás de ti, aos tiros. Ô, oh, rapaz, fala isso não, rapaz. Bora esquecer isso aí, rapaz. Cheio de pitelzinho aí, eu quero é curtir. Bora, bora lá. Mano. Eu tô feliz aqui no parque, já comi, já brinquei, já me deu até chocolate, minha filha. Valeu a pena, vim lá do azar pra casa, mas... Mano, porra, eu tô ficando enjoado de tanto rodar esse brinquedo. Alô? Oi, Gerald, sou eu, Cirlândia. Pronto. Passa o cartão. É pra já. Oi, meu amor, isso aqui linda dos anjos me deixou linda pra você. Você vem buscar agora? Fala, Mike. Mike? Quem é esse Mike, Gerald? Gerald, eu não acredito, Gerald. Gerald, você já está com essa dançarina de quinta, Gerald. Gerald, você tá fazendo isso comigo, Gerald. Meu Deus, já vai começar a barrar com minha filha, por favor. Olha, mulher, você não entende, mulher. Você não sabe que eu vim lá de Picos por causa desse homem. Eu amo ele, eu te amo, Gerald. Como é que você faz isso comigo, Gerald? Tá bom. Daqui a 10 minutos eu tô aí, viu? Tá. Um abraço, até mais. Por que que você faz isso comigo? Meu Deus! Gerald, quem é esse tal de Mike? Charlene, Mike é um amigo meu de infância, que há muito tempo eu não via, tá passando por dificuldade e acabou de chegar na cidade. Gerald, como todo, eu conheço todos os seus amigos e conheço esse tal de Mike. Charlene, nem eu sabia do Mike mais. Chegou agora, tá na rodoviária, tá pedindo que eu vá pegar ele. O que é que eu posso fazer? Pois eu vou com você. Eu vou com você. Não, ele tá cheio de malas. Talvez esteja com alguém, porque ele me ligou rapidamente. Aí, de repente, você vai e complica tudo. E, além do mais, a Mona tá aqui, você tem que ficar com ela. Dê atenção pra Mona, eu chego em 15 minutos, coisa rápida. Gera, você tá procurando alguma coisa? Eu te conheço. Eu volto já, 15 minutos. Chega. Mas deixa ele ir, mas deixa ele ir embora, brincar, bora rodar na roda gigante. Vamos fazer o zueque nesse parque. Pra arrasar aqui, mulher, vamos arrasar. Ora, mano, eu conheço o Gerald, ele tá aprontando algum coisa? É, mano, tá não, mano. Bora, bora. Ei, não me bora logo, mano, essa roda gigante. Vou dar esse brinquedo aí, não, mano. Vou nada, vou de média altura. Ô, mulher, deve ser besta, não pode ter minha amiga, tu tem que andar comigo, mulher. Eu não acredito. Tá bom, mano, bora logo.
Maluca? Desculpa. Você vem vomitar logo em cima de mim, sua porquinha. Charlene, mulher, como é que tu faz uma coisa dessa, meu irmão? Tu faz me vir lá do Coajab, meu irmão, pra acabar tu tá vomitando em cima dos outros. Nojo, cara. Credo. E agora, como é que tu pensa que eu vou ficar? Nu? Não se preocupa, eu vou dar um jeito. Vamos. Vou ficar desse jeito aqui não, viu? Cala a boca, Romeu. Porra, cara, tu tá vendo minha situação, não? Mano, aí tem o que eu preciso, mano. Viu o que é que dá no caixadinho do Jerry? Se tu tivesse dinheiro aí, tu tinha comprado a blusa ali, né? E agora o que eu faço? Eu não tenho dinheiro. Como é que a gente vai comprar? Ô, meu irmão, bora lá, eu dou um jeito. A gente compra fiado no chibó. Bora, por favor. Bora, 20. Bora, 51. Caramba, cara, olha quanta nojeira. Tá fedendo isso aí, viu? Foi o máximo que eu consegui. Você tá maluca, Pitelzinho? Tu acha mesmo que eu vou usar um negócio desses? Tá de brincadeira comigo, né? Melhor do que ficar nu, você não acha? Acaba que já usou até vestido hoje, rapaz. Isso é fichinha. Eu vou usar. Vou usar, mas pra não fazer desfeita com a moça, viu? Mas não vai ficar nada mal em você, meu bem. Porque com esses músculos maravilhosos que você tem, eu arraso. Cala a boca, Muna. Minha irmã, deixa eu falar, o menino é bonito, olha o corpo dele. Eita, meu Deus. Eita, meu carro. Vou embora que é melhor. Tchau, princesinhas. Malucas, tu quer dizer, né? Deixa disso, meu irmão. Bora ali tomar uma cerveja. Rapaz, eu não tenho 10 centavos, cara. Eu pago, rapaz. Eu sabia disso. Vai sendo assim então, hein? Caramba, cara, olha que perfume 10. Ah, mas deve ser muito caro. Quanto é isso aí? 70 conto. Pra liseira, pai. Tu não tem dinheiro pra levar isso, não. Oh, e quem precisa de dinheiro pra poder levar isso aqui, hein? Eu condeno os dois jovens, Raimundo Romeu Reis e Valdir das Graças Chagas Cruz da Piedade a pagarem um mês de trabalho voluntário no Centro de Criatividade Casinha de Taipa, que cuida de crianças em situação de risco. De pelo amor de Deus, cara. Trabalhar no orfanato, eu odeio crianças. Tio irresponsável, o que foi que tu foi arrumar pra tua vida? Dá graças a Deus não ter ido parar numa cadeia, viu? Que isso sirva de lição pra você. Dada a sentença, eu espero que os dois jovens assumam a partir de agora a filantropia como o melhor caminho para as suas vidas. Está encerrada esta audiência. Olha, meu filho, vê se você se comporta direitinho. Pra não acontecer mais outra vez, porque se acontecer, você já sabe. É pedrinhas. Aí eu, da minha parte, eu vou ser um anjinho. Espera. Mal entrei, mas já quero é sair. Olha quanto trombadinho ali, mamãe. Olha, bichinho, tu foi fazer besteira, agora tu vai ter que pagar. Cala a boca, seu estilista de defunto. Eu nem pedi pitaco seu aqui.
Ai, meu Deus, o que, que eu fiz pra Deus? Que miséria é esse? Eu não posso mais sair na rua morrendo de vergonha do que tá acontecendo. Ai, Maria, o que, que eu menino, fiz? A situação da mãe, vamos ter mais compaixão. Ai, que vida! Ah, mamãe, não se preocupa não. A gente vai ficar bem. Bom dia, vocês são os voluntários? É nós mesmo. Eu me chamo Rosa, sou diretora desta casa. Venha, vamos conhecer as dependências. Fazer o quê, né, cara? Aí, filho, olha. Juízo, viu? Se comporta e não esquece que mamãe te ama muito. Se comporta, tá, meu neném? Tá bom, mamãe. Não se preocupe, minha senhora, eles vão ficar bem. Bora, mamãe. Tchau, mamãe. Até mais. Tchau, bestado. Bem, primeiro eu quero adiantar para vocês que, tirando a mim, ninguém mais sabe que vocês foram mandados pela justiça por causa de furto. Isso já os livra de qualquer constrangimento. Muito obrigado, dona Rosa. Olha, meus filhos, a Casa de Itá é uma entidade filantrópica. Ela se mantém através de doações de pessoas caridosas que querem ajudar. Não recebemos nada do governo. Essa entidade, ela cuida de crianças menores em situação de risco, pequenos infratores, crianças maltratadas pelos pais. É, algumas ficam pela manhã e vão para suas casas. Outras passam o tempo todo, né? Esperando que a justiça encaminhe para outro lugar. Ou quem sabe, se tiverem sorte, uma adoção. E o que é que nós vamos fazer aqui? Vocês vão fazer assim de um tudo. Vão cuidar da limpeza, vão ajudar na horta. Nada assim, nada difícil. Mas venham, vamos. Vou mostrar a dependência para vocês. Essa é a ala dos nossos futuros grandes pintores. Através da arte dos pincéis, nós procuramos desenvolver o potencial de cada um deles. Bom, gente, vamos começar. Todo mundo seguindo a Tia Charlene, certo? Mãozinha na cintura, sorriso, classe, postura. O público é ali, certo? Nós temos que arrasar esse festival de dança, tá bom? Minhas meninas são maravilhosas, eu quero ver. Vamos lá. Pezinho direito, subiu. Pezinho esquerdo, subiu. E vamos começar a cantar agora. Ô, Rosinha, Rosinha do meio, sorrindo, vem com a postura, classe, molhar o centeio. Ô, Rosinha, Rosinha, tem gente atrasada aí. Ô, Rosinha, vamos, a Tia Charlene vai ficar louca. Ô, Rosinha, Rosinha do meio, vem comigo molhar, todo mundo junto. Essa é a sala de danças folclóricas. E aquela é a nossa professora Charlene, uma das nossas mais dedicadas voluntárias. Ela desenvolve, através da dança, incentivos às práticas regionais e também a valorização do corpo como instrumento comunicativo. É aquela gatinha que vomitou em ti lá no parque, ó. Rapaz, não é mesmo, rapaz? Uma professora dessa aí, pô, viraria um excelente dançarino. Cala a boca, Romeu. Charlene, minha linda. Vem cá. Só um minuto. Diga, dona Rosa. E aí, como é que tá o ensaio das crianças? De vento em popa. Ó, eu quero apresentar os novos voluntários, Baldi e Romeu. Voluntários? Duvido. Que crime cometeram? Furto no mercadinho. Ah, tá. Sejam bem-vindos. Nós estamos aqui é pra aprender, Lorona. Bem, rapaz, vamos trabalhar. Ô filho, é o que tem, viu, meu? Ai, Charlene, mulher, tu já viu quem que tá ali? O menino do parque, mulher. Tô vendo. Mulher, eu pensava que eles eram malas, sabe? Mas são gente boa. Mano, estão ajudando a gente aqui, trabalho voluntário. Parece que presta pra alguma coisa, né? É, pode ser. Mulher, tu tá sabendo de alguma coisa que eu não tô sabendo? Não, mano, tô sabendo de nada, não. Rapaz, tu tá ligando. Se lascou! Ele, meu pai, não me aguenta.
bosta de serviço, cara. Moleque sem vergonha. Se eu pudesse, eu arrancava a cabeça dele. Não sei o que tá acontecendo contigo, tu parece que tá querendo ficar bonzinho. Pai, te conforma, tu agora é um doutor voluntário, rapaz. Vai fazer teus trabalhos aí, pai. A gente vai passar um bom tempo aqui. Bom, gente, sábado é o nosso festival de dança, não é mesmo? O que a tia Charlene passou pra vocês aqui hoje, vocês vão ensaiar em casa, tá certo? Ótimo. Tia Charlene, que dia a senhora vai me entregar aquela sainha festival de dança? Elza, minha linda, eu vou resolver tudo isso hoje, certo? Não se preocupe que eu vou lhe entregar essa sainha, tá bom? Ó, o sinal tocou, podem ir. Viu? Até amanhã. Eu tô tão feliz que eu vou pro festival. Charlene, minha princesa. Oi, dona Rosa. Como é que está indo os preparativos pro festival? Tão indo. Tá faltando só um patrocínio que eu vou ter aqui no centro agora pra confecção das roupas das crianças. Aproveita, leva alguém com você pra pegar os mantimentos do mês. Seu Chiquinho já deixou tudo no ponto. É só pegar a carroça e trazer pra cá. Tá certo, mas quem é que vai comigo? Ei, menino, vem aqui. Vá com a Charlene lá no centro pegar os mantimentos do mês. Ô, dona Rosa, tô muito ocupado dando uns traquinhos ali, não dá pra mim, não. Chama meu amigo Romeu ali. Vá você mesmo. Eu vou precisar dele agora na horta. Ok? Vou chamar a Petelec pra ir comigo também. Bora. Valdir, eu acho melhor você tirar essa cara de menino do buchão misturado com cachorro raivoso. Eu tenho que pedir meus patrocínios lá no centro, dos planos das meninas. E vocês têm que ir lá no comércio seu Chiquinho. Ah, se esse aí, Peteleco, não fizer tudo direitinho, você passa o relatório aqui pra tia Charlene. Pode deixar, Charlene, tô de olho. Que é isso? Vocês pensam que estão falando com quem, hein? Com alguém que tá prestando serviço para uma instituição filantrópica chamada Casa de Taipa. Casa essa que precisa de ajuda para se manter, senão fecha. Só o que me faltava mesmo agora. Ai, ai. Pois bem, eu vou indo pedir meu patrocínio e a gente se encontra nesse mesmo local. Tudo bem? Tchau. Que dia infeliz esse meu. Ai, que vida. Boa, meu irmão. Resolvi as paradas. A boca aí, trombadinha. Nós precisamos de ajuda lá pra casa de Taipo. A gente vai fazer um festival de dança e as crianças precisam de roupas. Olha, minha bichinha, não tem a mínima condição hoje. Eu tô com um monte de coisas aí pra pagar, o final de mês é super fraco e o apurado de hoje não deu nem pros compromissos. Passe outro dia aqui, minha bichinha, viu? Tá? Hoje não tem a mínima condição. Rosilene, pensa como seria legal ajudar uma entidade filantrópica como a Casa de Taipa. Charlene, você nunca comprou nada aqui no meu comércio. Por que que eu tenho que te ajudar? Eu tenho muita coisa pra me pagar. Eu vou te ajudar, Charlene. Muito obrigada, seu Duda. Pode escolher, tem o tecido, tem a linha, tem o zíper, tem os botões, viu? Fique à vontade, escolha. Obrigada, seu Duda. Ave Maria, meu pai do céu. Charlene, não vem mais não, Petelé? Calma aí, cara. Precisa esperar, não? Num sol desse tem como? Tem.
ajuda, Charlene. Deu tudo certo? Graças a Deus, deu. Me ajuda aqui. Agora minhas meninas vão ter roupa pra dançar. Tem médico hoje não, minha gente. Tá viajando pra Teresina. Pelo amor de Deus, Gê, meu filho tá doente. Faz 5 dias que eu venho aqui e não encontro nenhum médico. Posso fazer nada, dona Maria. Cadê os enfermeiros daqui? Piorou. Foi todo mundo embora, não receberam salário. Só eu mesmo que tô aqui. Se eu te respondi, já tinha tirado meu corpo fora já. Pois fecha esse hospital e saia, senhor Vigia, daí, porque todo mundo vem aqui, ele vem, pensa que tem algum atendimento. Porque todo mundo aflito com doença. Isso é a droga, isso é uma por falta de humanidade nessa droga. Dona Raimunda, o que foi que aconteceu com o seu netinho, dona Raimunda? Meu neto já acabou. Dona Raimunda, seu netinho tá é morto, dona Raimunda. Minha gente, o neto da dona Raimunda tá é morto, minha gente. Eu só tinha ele, meu Deus, já acabou. Não tem mais ninguém, meu Deus. Minha gente, o netinho da dona Raimunda morreu, minha gente. Meu Deus. Como isso aconteceu, meu Deus? Dona Raimunda. A cachaça tá no copo e a cerveja no barcão. A moça tá na janela e o touro tá no murão. Cerveja, mulher bonita, é o caminho da perdição. E minha mãe fez um pedido, meu filho, deixe de beber. Eu fui responder pra ela, só deixo quando eu morrer. Senhor prefeito, excelentão, vem aqui, por favor, que eu quero falar um negócio sério com o senhor. É ligeiro, senhor prefeito, ligeiro. Ligeiro, seu prefeito. Prefeito, fazia até queimado. Zé Leitão, tu não sabe a miséria que acabou de acontecer agora no hospital. O que foi, homem, que aconteceu? O neto da dona Raimunda acabou de morrer agora. Pastor, vai lá no funeral, faz a notinha naquele caixão, tu recebe pro meu jeito. Naquele de 2000. Valeu. Está comigo. Vai logo. Obrigada, esse mundo sozinho, meu Deus. Oh, meu povo, me ajuda. Deus é ti, meu Deus. Oh, meu Deus. Agonia, meu Deus! Minha filha! Meu Jesus, o que é que eu vou fazer? O único que ainda tinha, meu Deus! No céu, com minha mãe estarei. No céu, com minha mãe estarei. Eita, como isso foi! Oxente, homem, tome tento. Tu tá no velório. Faz cara de triste, bora! Meu netinho! Meu Deus, dona Raimunda! A senhora gostou do cachorro que eu lhe dei e a vela? Meus pêsames, dona Raimunda! Tá fome, dona Raimunda! É assim mesmo, tá fome! Que legal. Todo mundo papá. Família linda que a mamãe tem. Mas é uma falta de respeito muito grande com o ser humano. Esse Zé Leitão não tem caráter mesmo. Eu vi, mãe. Você viu, filhinha? E o Paixão metido com aquela coja. Tá perdidinho, não tem salvação. Mas deixa ele entrar pelaquela porta que ele vai escutar poucas e boas. E aí, Valdir? Como foi lá na casa de Taipa? Trabalhou muito? Vai te lascar, seu otário. Filhinho, seu irmão lhe fez uma pergunta. Por favor, responda com educação. Mostre que é um rapaz educado. E aí? Foi uma porcaria. Eu sou bagaço. Mas dá pra aguentar.
Boa noite, família e eleitores. Boa noite, senhor vereador. Por favor, vá lavar suas mãos para poder jantar. Que é isso? Tá zangada comigo, Cleonice? Eu não tô zangada não, paixão. Tô é revoltada com tanta essa vergonha nessa cidade. Aqui não tem uma boa educação, não tem saúde, não tem médico, não tem nada funcionando, não tem uma boa infraestrutura. Tudo que o ser humano precisa para viver bem aqui não tem. E o que é que eu tenho a ver com isso, Cleonice? Filho de uma égua, tu não é vereador, não? Sou, por quê? Como vereador, tu tá lá pra defender o povo, junto àquele Zé Bandido que tá lá como prefeito e não faz nada. Dá uma boa educação, dá saúde. Hoje morreu ela no hospital, uma pobre criança, por falta de atendimento médico. Um hospital que não tem enfermeiro, não tem médico, não tem nada funcionando. É um absurdo, é uma falta de respeito muito grande com o ser humano. O que aquela pobre velhinha sofreu hoje naquele hospital com a Madre Raimunda, perdeu o seu neto. Eu não desejo nem pra Catita. Cleonice, minha florzinha de boldo, se acalme. Se acalma uma ova. A partir de hoje, eu, Cleonice da Cruz Piedade, vou me candidatar à Prefeitura de Poço Fundo. O quê? Pra defender o povo, povo esse que é tão sofrido e que eu tanto amo. Mulher minha se metendo em política? Vamos acabar com isso, Cleonice. Enquanto tá cedo, sua macaca. Você não é nem doida de se meter em política contra o compadre Zé Leitão, que é um bom homem e vai ganhar as eleições. Peste ruim, passa fora da minha casa agora! Olhe! Vai embora! Hoje eu vou mesmo, vou lá pra casa dos eleitos. Não vai fazer falta, cai fora. Cai fora dos meus três falecidos maridos. Nenhum nunca me falou como você me falou hoje. Nunca ninguém me pediu de fazer o bem a quem necessita. Mas, menino, na minha vida quem manda é eu e Deus e mais ninguém. Eu vou me candidatar à prefeitura de Poço Fundo. É isso aí, mamãe! Com a senhora no abo. Obrigada, filhinhos, obrigada, obrigada pelo apoio de vocês. Eu mereço essa família. Ai, que vida. Ai, que vida gostosa. Ô, mãe, tá linda, tá, viu, mãe? Linda mesmo. Tá fofa. Mãe, tu vai arrasar, mãe. Ô, mãe. Mãe, sorri mais um pouquinho, assim, mais assim. Ai, como eu tô orgulhosa. Ô, orgulhoso. Ô, mãe, ia colocar a mão aqui no coração, assim, igual um presidente, ficar lindo. Assim, filhinha? Assim, tira a Ai, como eu tô orgulhoso da minha mãe. 77 para melhorar, Cleonice da Cruz Piedade. É na Cleonice que eu vou votar, 77 para melhorar. É na Cleonice que eu vou votar, 77 para melhorar. É na Cleo, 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 ó, ó. Do PVP, Partido das Vilmas Poço Fundense. É na Cleonice que eu vou votar, 77 para melhorar. É na Cleonice que eu vou votar, 77 para melhorar. É primeiro, Vanderlei. Ô, Neide, eu já te falei, Neide, sai daí, ô, Neide, sai daí. Ai, é? Agora eu vou te mostrar o que é mesmo. Ô, Neide, como isso é bom, Neide. Ah, você vai saber agora, hein? Agripino, o que é que significa isso daqui, Agripino? Mas o povo tá falando muito bem dessa mulher. Cuidado, senão ela toma a prefeitura. Mas, rapaz, aonde com a cruja dessa pode governar nada, Agripino? Agripino, tu vai me chamar um paixão e traz ela aqui ligeiro. Com certeza, excelência.
Olha, Zé, e quando o Paixão chegar, tu vai ter que falar com ele, saber por que ele não botou cabresto nessa mulher velha, bem aí, nessa égua. Ela tá pensando que ela é o quê pra te tomar a prefeitura? Ela não vai te tomar nada não, meu irmão, porque a prefeitura já é tua. Olha, já tá garantido, o povo te gosta demais, Zé. Olha, olha, Chico, quando o pessoal quer adirir pra um lado, nem dinheiro compra a vontade de ninguém. Agora, vamos querer adirir pra uma coruja dessa, rapaz. Despia mesmo uma coisa dessa. Mas não ganha não, meu filho. Não vai ganhar não. Você tá se irritando aí à toa. Não se zangue não, que isso aí não ganha não. Isso aí não... Olha, isso aí joga no lixo. Isso aí não vale nada. Isso aí não é ninguém. Uma Maria aí, ô Maria. Hey! Bom, meninas, por hoje é só. Mais tarde a gente se vê no festival, certo? Uhum. Roupinha de você da Tia Charlene já fez, a dos meninos também. Uhum. Mais tarde vocês vão pagar, tá bom? E o beijo da Tia Charlene, cadê? Ai, Tia Charlene com você. Tchau, meninas. Tchau. Mulher, essas alunas são demais. Ô, mana, são mesmo, as meninas são maravilhosas. Tô só um pouco preocupada. Enquanto eu não ver elas dançando ali no festival, eu vou ficar assim. Mulher, não fica não, porque as meninas vão dar um show. Porque com essa música Valpiancó, essas meninas vão arrasar, menino. Você vai ver, aplauso. Assim eu espero, mano. Fé em Deus. Pois é, minha filha, tenha fé. Agora eu tô indo pra casa, que eu tenho que me arrumar, que eu sou mona, né, mulher? Eu tenho que estar lá em luxo, né? Linda. Pois é, eu ainda vou ter que ensaiar aqui uma música, mas eu tô indo já pra casa. Pois tá certo, irmã. Se vê mais tarde. Claro. Tchau, amor. Tchau, amiga. Oh, meu Deus, amor. Eu vou te pegar, vou te abraçar, eu vou te dar muito carinho, porque te amo, porque te quero, porque você é meu chuchuzinho. Ai que vida, você é meu chuchuzinho, porque te amo, porque te quero, porque você é minha vida. Essa vovó só não dá certo. Valdir? Eu? Vem dessa vovó comigo. Só se for agora. É porque, Valdir, essa forró sozinha não dá certo. A gente pode tentar, né? É. Mas não vai pisar no meu pé, viu? Fiz minha linha ou pode deixar, já. Eita, que esse Valdir se garante desse rali coxa, menino. Carinho, porque te amo, porque te quero, porque você é meu chuchuzinho. Ai que vida, você é meu chuchuzinho. Porque te amo, porque te quero, porque você é minha vida. Quando te vi andando pela estrada toda. Esqueceu que a gente tem que confeccionar os cartazes da mamãe? Bora, vambora logo pra casa. Cavalo é pino, é cor, é meu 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 cav
cavalo é pinhacó. Ah, meu cavalo é pinhacó. Meu cavalo é pinhacó. Bonito pra vadiar. Cavaleiro toca o pá. Meu cavalo é pinhacó. Olha, meu cavalo é pinhacó. Meu cavalo é pinhacó. Bonito pra vadiar. Cavaleiro toca o pá. Olha, meu cavalo é pinhacó. Olha, meu cavalo é pinhacó. Meu cavalo é pinhacó. Bonito pra vadiar. Cavaleiro toca o pá. Ele corre, corre, bate o pé. Corre, corre, bate o pé. Ele corre, corre, bate o pé. Vai parar no Canindé. Vai parar no Canindé. Olha, meu cavalo é pinhacó. Olha, meu cavalo é pinhacó. Olha, meu cavalo é pinhacó. Bonito pra vadiar. Cavaleiro, toca o pá. Olha, meu cavalo é pinhacó. Olha, meu cavalo é pinhacó. Flor para a mais bela flor desse festival. Cantada mais barata, Valdir. Aceita, vai. É de coração. Tá. Obrigada. A meninada tá saindo muito bem no festival. Você tá ensinando elas direitinho. Você acha? Você tá tão linda, sabia? Obrigada. Mas eu tenho que ir. Espera. Essa flor não significa nada pra você? Não sei do que você tá falando. Sabe sim, Charlene. Não se finja de boba. Me desculpa. Eu realmente não sei do que você tá falando. Eu tenho que ir, as crianças estão me esperando. Espera. Eu tô apaixonado por você, Charlene. Isso não é certo, Valdir. Por que não? É errado amar? Não é isso. E o que é, então? Eu sou noiva. E daí? Qual o problema? Isso não é certo. Tire isso da sua cabeça, Valdir. Droga! Que palhaço eu sou. Pronto, meu amor. Tá entregue. Obrigada, amor. Ei, só isso? Tá bom, Jared. Vamos,
lindo demais. Agora eu vou pegar você e botar tudo em cima do pé de fora. Bom dia, Valdir. Bom dia, Dona Rosa. Que foi, meu filho? Que cara triste é essa? Nada, não. Eu tenho uma coisinha pra falar pra você. Você sabe que hoje é o último dia de vocês aqui na casa de Taipa. Vocês não têm mais a obrigação de continuar. Mas eu quero agradecer muito. Você e o Romeu foram muito importantes para mim e para essas crianças. Que é isso, Dona Rosa? Essas crianças aí é que são especiais. A gente aprende tanta coisa boa aqui. A gente passa a ser útil, de alguma forma. E é por isso que a gente resolveu ficar definitivamente aqui com vocês. Verdade, Valdir. Verdade. Que bom, meu filho. É bom saber que você se sente feliz aqui. Então seja bem-vindo, definitivamente, à casa de Taipa. Obrigado, Dona Rosa. Então é verdade? Verdade o quê? Que você vai se casar? É, Valdir. Por quê, Charlene? Porque sim. Antes de eu te conhecer, eu já era noiva. Tá certo. O errado aqui sou eu, tentando bagunçar sua cabeça. Valdir, eu quero que você me entenda. Eu já entendi. Atenção, gente, vamos lá, 15 segundos para o programa estadual. Vamos lá, todo mundo se organizando. Solta a vinheta, menino. Deixa comigo. Atenção, apresentador. 3, 2, 1, valendo. Bom dia. A TVM, mais uma vez, cumpre o seu papel de informar o telespectador e promove hoje um debate entre os dois candidatos à Prefeitura de Poço Fundo. Do meu lado direito está a candidata do Partido das Viúvas Poço-Fundenses, Dona Cleonice da Cruz Piedade. Do meu lado esquerdo está o candidato do Partido Magote dos Cornos, seu Zé Leitão do Rabo Preso. O debate tem duração de 1h30 e 5 blocos. O primeiro bloco será de perguntas sorteadas pelo mediador. O segundo, o terceiro, será de perguntas feitas de candidato para candidato. Eita, olha ali a maninha, olha. Esse, minha filha, a mamãe tá é show. A dona Cleonice tem poder, menina, bicha arrasa. E vai ganhar, é minha mãe. Suas considerações finais. Cada candidato terá 30 segundos para a pergunta. Olha a cara daquele Zé Porcão, olha. Bicho rei pold. Vai perder as eleições cedo. Bicho rei feio, só carcaça. Ixi, presta não. Ele é muito é pold. Prefeita da cidade de Poço Fundo, né? Pelo partido PVP, Partido das Viúvas Poço Fundenses. E... primeiro, que eu quero deixar o meu recado aqui, fazer um apelo a todos os poço-fundenses, que vamos tentar mudar o quadro político da nossa cidade, porque o desmando está aí. A cidade está se afundando, cada dia que passa está entregue às pocilgas da nossa cidade. Tem muito chiqueiro sujo na nossa cidade, e isso a gente tem que tirar. Muito bem, muito bem, Cleonice, esse voto é seu, é a mulher no poder, nós estamos com você, Cleonice, você vai ganhar. Por favor, seu Zé. Pra completar, eu vou lhe falar aqui só uma frase, quero que você, se for possível, depois, quando chegar a sua vez, você me dê a resposta. É a semana passada, morreu uma criança no hospital da cidade de Poço Fundo. Por quê? Por falta de médico no hospital. Isso aí deixou eu totalmente revoltada, não só eu, como a população inteira de Poço Fundo. Ai, gente, desculpa, cheguei, viu? Ô, Charlene, minha irmã, deixa eu tagarelar, lá, senta aí, vamos ouvir a mamãe falando. Rapaz, isso é tudo, eu voto nela, tu não vota nenhuma, né? A bicha tem poder, menina, 2 votos, garantido. Sentiu o debate? Essa mulher tá mentindo, eu contratei médico da medicina pra
tratado o pessoal de Poço Fundo e ela se põe mentindo. Olha, tem gente, tem gente até para cuidar do mosquito da dengue que está matando o pessoal e ela se põe dizendo que eu não trago o pessoal. Dona, vá mentir para outro lugar, vá acabar na sua cozinha. Mulher, essa pepa ser fofoqueira. E isso é que eu digo, meu povo de Poço Fundo. Acredite em Zé Leitão, que eu tô aqui para dizer para vocês o que é o que eu faço, o que eu garanto. Não é essa fofoqueira que se põe mentindo. A dona Cleonice quer enrolar vocês e dizer o que não sabe. Ô, Zé Leitão, não é dessa vez que você vai ser eleito. Ah, meu Deus, o Zé Leitão tá lascado. Não vai ganhar nada. Tá fraco. E o que não sabe fazer, dizendo que faz. E por isso eu digo pra vocês que eu tô aqui pra agir na parada e trazer meu povo e trazer meus doutores pra cuidar de vocês. É isso aí, Zé Leitão. É chica do pote, Zé Leitão, na cabeça. Nós vamos ganhar essa eleição. É assim, ganhou, trabalhou. Dia 1º de outubro, vote... Cleonice, número 77. O meu muito obrigado, espero vocês até lá. Tchau, meu querido jornalista, meu muito obrigado. Eu estou indo, tenho compromisso agora. Tchau, tchau. Eu mesmo não vou mais votar pra ele, não. Querida! Meus parabéns, querida! Que alegria! Meus parabéns, querida! Obrigada, senhor vereador. Obrigada, mas estou com pressa. Eu não tenho mais nada para falar com você. Não tenho nada para falar com você mais. Mas o que é que tu acha, Mona? Buquê natural ou artificial? Eu prefiro natural, mas... Mas o quê? Mas é a Charlene que tem que escolher, meu bem. Ela que vai casar, né? Ai, Vanderlei, olha esse vestido. Se eu tivesse mandado o sutiã, ia ficar parecendo o bico do meu peito. Charlene, não se preocupa, que nisso a gente dá um jeito, meu amor. Mulher, tu tá um arraso com esse vestido, tá um luxo. Você achou mesmo? Achei. Até que tá bonito mesmo. Mulher, que desânimo é esse, não? Ô, gente, é porque eu não sei bem se é a hora de eu casar. Não, mulher, para de bobagem. Por que, Chazinha, tu tá apaixonada por outro homem, é? Eu não acredito não, Charlene. Tu vai deixar o Gerald, aquele cara lindo e pode de rico e ainda tem carro, mulher. Tu esqueceu disso? Não. Eu, hein? Ah, mano, tu só pensa em dinheiro. Eu nunca vi isso. Eu nunca vi foi a mãe encher a barriga, meu amor. Gente, vamos deixar a discussão? Vamos olhar o vestido. Parece mais que eu não tô vendo direito. Tá legal, tá bonito. Tá um arraso, meu bem, tá arraso. Ah, eu só dou um ajuste aqui, fica ótimo. Pode ir. Fica assim. Não piora as coisas. Vai casar mesmo? Vou. Já tá tudo arrumado. Não posso voltar atrás. Você nem ama ele. Amo. Ama não. Eu sei. Faz isso comigo, Valdir. Eu não posso abandonar tudo assim.
de uma hora pra outra. Sabe? Você me fez enxergar a vida com outros olhos. Sabe, eu aprendi a dar valor às coisas simples. Eu nunca nem tinha gostado de verdade de alguém. Eu tô gostando de você agora. Não destrói algo que foi tão difícil de construir. Arrependido, Cleonice. Oh, minha Cleo, eu te amo, Cleonice. Eu estou aqui ao seu favor. Eu quero defender você e acabar com aquele sem vergonha daquele prefeito vagabundo que vocês não estavam sabendo. E agora vocês vão ficar sabendo. Valor tem a ela, viu, Cleo? Eu te amo, Cleo. Eu estava errado, Cleo. Me perdoa, Cleo. Aquele sem vergonha, os caixão lá na funerária, na nossa funerária. E eu tomava conta da contabilidade. As notas eram aumentadas, Cleonice. Caixão de 50 contos, caixão de 50 reais, passava para 2.000 reais. Era eu que fazia, Cleonice. Esse prefeito não presta. Esse prefeito não vale nada, é um ladrão sem vergonha. Zezinho, opa, vira pra mim. Zezinho, eu quero dinheiro pra comprar minha joia, meu. Tá tudo velha. Mas, Zé, não me agarra, eu fico furiosa. Tu fica enfiada nessa prefeitura, tu não liga mais pra mim. O que é que você quer? Eu quero dinheiro, Zé. Olha o dinheiro aí. Dinheiro, Zezinho. Ai, meu amor, Zé. Zé! Zé! Zé, o traíra do paixão tá lá no começo da Cleonice, Zé, falando da máfia dos cachorros, para! Esse Zé Leitão não vale nada.
E eu vou dizer a você... Para, Zé Leitão, aquele que eu rasurei muitas notas fiscais, porque o prefeito comprava caixão de 50 reais e eu botava 1.200, 3 mil reais no caixão de defunto. Você acredita isso, Cleó? Eu fazia isso lá na nossa... Mas é muita falta de vergonha. Você tem vergonha, safado, esse mentiroso. Você tá mentindo, seu mentiroso. Você é um mentiroso. Olha ele aí, olha ele aí. Olha ele aí, tu é ladrão. Tu é ladrão, Zeleitão. Pega ele, pega ele. O buquê. Não acredito. Foi que eu soquei este buquê, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Peraí, mulher, deixa eu ajeitar aqui. Te ajeita que vai casar com o Jared. A gente dá um jeito. Dá não. Não se preocupe. Ai, foi que foi, meu salto. Quebrou. Meu e agora? Deus. Isso é um presságio, um sinal. Deixa de beber. Não é pra casar, mona, não é. Meu salto quebrou, minha. Meu Deus, que faltava. Meu Deus, e agora, meu pai eterno? O que eu vou fazer? Não, mulher, gente. Não, vamos dar um jeito aqui. Toma minha sandália. Aí eu vou na frente, dou um jeito, pego a minha bota, aquela minha bota, eu vou com ela, viu? Tu vai te arrumando aqui que eu já vou. Tchau, tchau. Vai, logo, mano, que eu tô chegando, mano. Eita, Rosinha, coisa boa ter dinheiro, pai. Ele podia comprar toda coisa no mundo. É, que bom, meu amor. É mesmo. Ai, é maravilhoso. Pelo amor de Deus, uma hora e meia de atraso. Guedes, meu filho, eu sabia que isso ia acontecer. Procurou uma pobretona pra casar, me vai pra uma promoção do nosso nível da família, procurou a casa daquele. Eu tô agoniada, tô morta de vergonha. Eu não sabia dessa. Oh, que agonia. Ai, Vandelei, não queria usar essa sandália baixa, velho. Chegar na igreja parecendo um trapo. Cachorro já rasgou meu véu, sandália quebrou. Isso eu acho que é alguma coisa assim pra não casar. Ave Maria, Chazinha, mas tu reclama da sorte, minha irmã. Bora, Charlene! Ei, Charlene, tu vai perder o carro, casamento! É o carro, Chazinha, tu já tá atrasada, vamos logo. Ai, Vanderlei, o meu buquê, Vanderlei, como é que eu vou fazer? Não se preocupa, nem que você não se me pai, eu não acredito que o senhor tá bebendo no dia do meu casamento, não, pai. Ai, meu Deus, eu tô com medo da gente chegar desse jeito, ele bebe assim. Quando vim, foi aqui pra levar você. Pode entrar aí lá. Vamos lá, minha gente. É agora que a mulher vai casar. Que confio em minhas asas, bebê e cair na... Vamos, Xaxá, já estamos atrasadas. Você está com mais de 2 horas, já. O carro é bom. Gente, a Charlene chegou. Ave Maria. Ah, chegou. Que vergonha. O pai do meu vi as quedas, morto de bem. Eu vim saber que você escolheu a mulher errada. Rapaz, se a gente... meu casamento. Quem é esse cara mais pra você? Que eu nem conheço esse. Nem sei de nada. Eu tô morta de vergonha com a coisa dessa. Ave Maria, meu filho. Ah, o que, que o povo é de dizer da nossa família casar com uma mulher de pobretona dessa? Eu não sou contra esse casamento, só vou aceitar porque eu quero dinheiro meu. É assim que eu tô falando com você. Minha cara ficou nem fim do cara que tá ali.
Eu mereço. Meus irmãos e minhas irmãs, estamos aqui reunidos para a celebração do casamento de Charlene da Silva Rocha e Gerald Gronf Opus de Assumpção. Quem dos presentes tiverá algo contra esse matrimônio, que fale agora ou se cale para sempre. Pega! Vamos parar com essa palhaçada agora! Tá fazendo aqui, papai! Você ainda me pergunta o quê? Eu já ouvi a dele! Sai daqui! Sai daqui! Ele me enganou! Me enganou a minha família! Disse que me amava quando ele ligava pra mim e dizia que tava falando com o tal de Mike e falava pra mim que estava me enganando, ele estava ao seu lado, eu sabia disso! Cafajou, quando eu descobri, eu fiquei arrasada! Mas eu amo esse homem mais do que tudo na minha vida! Agora eu não acredito que você vai ter coragem, Jeff, de casar com outro. Eu estou esperando um filho seu. Não acredito nisso, Gerald. Eu me dediquei pra você e botei esse anel no meu dedo, Gerald. Você faz isso comigo, eu não acredito. Eu preciso disso, Jeff. Charlene, mulher! Droga. Charlene! Charlene, mulher! Teu véu que ficou aqui! Meu Deus, o carro do menino! Meu Deus, Charlene! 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 Tiazinha, meu irmão, o que é isso? Eu vou embora daqui, Wanderlei. Embora? Hoje eu passei pela maior decepção da minha vida. Eu nunca pensei... Que é isso, Chazinha? Que o Gerald fosse me trair. Eu acreditava tanto nele, Wanderlei. Hoje em dia eu não acredito em homem nenhum. Fica assim não, Chazinha. E as crianças? E a dança? Você pode olhar elas pra mim? Me esquece de mim, tá? Nunca, querida. Me escreve, tá? Ufa, tá bem que eu te achei. Vem comigo, tu não sabe o que foi que aconteceu. Romeu, vai embora, cara. Eu quero ficar só. É, a Charlene, ela não casou. Não casou? Eu acabei de ver ela na igreja. Aconteceu o maior barraco lá na igreja. Chegou uma piriguete. Ele tava prendendo o Gerald. Ela saiu furiosa pela cidade, tá fugindo. Fugindo? Vamos, é tua chance de encontrar ela. Thank you.
A avó saiu, meu. E agora, cara? Calma, meu irmão. A gente vai dar um jeito nisso. Segura, Romeu. Segura. Tira ela, Romeu. Tira. Calma, Marizinha. Calma. Deixa a minha mãe dar pra ele aqui. Só pegar a mulher dele. Relaxa. Vamos tomar uma cervejinha aqui. Vamos. Traz a minha moto. Eu não posso ficar sem a minha moto. Ele tá louco. Tá maluco? O que houve? É uma passageira, uma mulher. Ela tá aí. Valdir, vai embora. Você é louco. Vai embora daqui, Valdir. Charlene, por favor, Charlene. Não me deixa. Não me deixa aqui sozinho, cara. Não acaba isso, por favor. Valdir, não dá, Valdir. Não faz isso comigo, Charlene. Eu me decepcionei demais, Valdir. Não faz isso comigo, por favor. Não dá certo. Não acaba isso. Vamos embora, motorista. Charlene! Charlene! Para o carro! Vai, minha irmã, mostra lá o gato, corre! Boa sorte! Obrigada! Valdir! É só você procurar pra encontrar o verdadeiro amor. É muito mais intenso que o céu e o mar. Eu sabia, Charlene. Você não ia me deixar aqui sozinho. Valdir, eu preciso de você. Eu também preciso muito de ti. Te amo. Eu também, Charlene. Em meu coração, quero te mostrar o que é muito mais intenso que o céu e o mar. O amor. Sentimento verdadeiro que nasceu em meu coração. Quero te mostrar o que é muito mais intenso que o céu e o mar. Tendo obtido 99,99% dos votos, declaro eleita a candidata Cleonice Cruz Piedade do Partido das Línguas Portuguesas. Então perdeu e a Cleonice foi quem ganhou. Agora nós vamos animar o Fação! Cleonice! Arreus da Leitão da Verde! Anda Cleo, anda Cleo, anda Cleo, anda Cleo, anda Cleo, ó, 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 ó! Anda Cleo, anda Cleo, anda Cleo, anda Cleo, anda Cleo, para melhorar! 77 para melhorar! Anda Cleonice que eu vou votar! Pra pôr o fundo mais melhor ficar! Pra pôr o fundo mais melhor ficar! Obrigada! Você é um vice! Obrigada pela vitória! Obrigada, meu Deus! Obrigada! Oh, Zé! A gente perdeu a eleição, Zé! A gente vai ficar pobre! Zé! De quem é a culpa, sabe? É dela! É tua! Fogo no rabo! Fica metendo chifre no teu marido! Quando acabar, o povo fica sabendo que ele é corno! E me diz quem é que vota em prefeito corno! Quem é? Quem devia estar preocupada é eu com perder minha joia, com a minha culpa, né?
Ah, Zé! Onde é que a gente vai roubar, Zé? Onde é que a gente vai roubar, Zé? Nós vamos passando de pedra aqui em Poço Fumo, nós estamos manjados. Vamos enganar os beijos de lá, que lá ninguém conhece nós torna entrar nossa política. Leva nosso lugar. Ai, que vida, uma vida dessa, meu Deus do céu. É mas ela não vai triste. Não, tu não vai não. Ai, que vida, meu Deus. Tu vai ficar, por hoje, tá vendo? Ai, que vida. Fogo no rabo, fogo no rabo. Ai, que vida, meu Deus. Fica só metendo chifre do teu marido. Não aguenta, bicho, vai ter seu fogo no rabo. Ó o bicho que tem poder. Para melhorar, Cleonice da Cruz Piedade.